Segunda-feira, dia 31 de agosto, o último dia do mês de agosto. O que, que as pessoas dizem? Que agosto é o mês do quê? Do quê? Desgosto. Por quê? Porque o aniversário do diabo é no mês de agosto. Porque o aniversário do diabo é no mês de agosto.